Vamos comemorar o facto de estarmos vivos, ok? Bom, mas vê lá para onde é que apontas a garrafa. Se não começa a ser muito curta. Vá, aqui, que eu sou um expert. Ok. Oh! Olha, não estava nada à espera que isto acontecesse. E tu também não, pois não. Pois não. Não estava nada à espera que isto acontecesse. Não, Márcia. A Isilda foi para Londres porque teve uma proposta de emprego. Eu sei lá se ela andava enrolada com o puto do projetor. Eu? Oh, Márcia, eu tenho vergonha na cara não me enrolar com o puto do projetor. Não, não estou a dizer que a Isilda não tem vergonha na cara. Mas simplesmente eu já não tenho idade para ser tema de conversa de corredor. Sim, sou uma mulher divorciada e independente. Ok, eu sei que só me estás a avisar. Agradeço. E olha, se puderes dizer a essa gentinha que eu gosto de homens mais velhos. Olha, nem digas nada, ninguém tem nada a ver com isso. Ok, até logo. Estou. Olá, boa tarde. Eu encontrei aqui este número, estava em arrumações, mas... Não sei quem é. Maggie? Sim, lembras-te de mim? Quer dizer, quem fala? É o Gonçalo. Gonçalo? Ah, vê lá, tu tinha o teu número aqui perdido num papelinho. É o destino, Maggie. Não, não, eu... Gonçalo, então que é feito? E a Cláudia, como é que está a Cláudia? É a Cláudia, não é? Está ótima, divorciámos. Eu fiquei com o carro e ela ficou com mais 10 anos. Em contrapartida, eu parece que tenho outra vez 20. 20? E o Francisco, já foi à vida? Vida? Sim, por acaso divorciámos-nos, mas como é que sabes isso? Maggie, só tu é que não vias que essa relação estava condenada. Bom, isto hoje é só motivos para comemorar. Vamos mas é jantar. Jantar? Que rápido! Maggie, já não estamos a idade para perder tempo com nhonhós. Então, mas não tínhamos 20 anos? Quem diz 20 diz 30, ou melhor, ali na casa dos 30 e muitos, 40 e poucos. Olha, fazemos assim, dás-me a tua morada e eu cozinho. O quê? Jantar cá em casa? Tu não preferes ir assim a um sítio qualquer, jantar? Maggie, nós já não temos 20 anos. Pois, já. Não temos 20 anos. Estás... igual. Achas? Os anos não passaram por ti. Ah? Eu podia passar por ti na rua que não te conhecia. Então não estava igual. Olha, faz-me uma coisa. Oh. Prova-me isto e diz se não é a coisa mais deliciosa que passaram para as tuas papilas gustativas. Hã? Ora, realmente com um maravilhoso sabor a sal. É? Sal. Sal, não é? Sal. Sal. É para mim. Não fico bem da avental? Eu devia ter sido chefe, sabes? Devia ter sido chefe. Pá, advogado é uma coisa que me dá pica. Dá. Mas chefe é mais, sabes, mais... Ei, tu tens jeito para isso. Aquela coisa... Olha, conta-me tudo sobre ti. Oh. Tudo. Bom, tudo normal. Faculdade,
escrever uns artigos, viajar, por acaso menos, mas... Uma empadinha para matar o bicho enquanto está pura? Venha de lá essa empadinha. Lembras-te quando tomávamos o pequeno almoço juntinhos na cama? Não, eu nunca gostei de comer na cama as migalhas, Tomávamos o pequeno almoço, comíamos as nossas empadinhas e depois a seguir fazíamos l'amour. Oh, l'amour. L'amour toujours, ma petite Maggie. Ui, o teu sotaque continua invejável, Gonçalo. Há coisas que nunca mudam. Uhum. E há outras que apuram com o tempo. Como, por exemplo, este guisado, ou o vinho, ou tu, que estás cada vez melhor. Obrigada. Bom, mas agora vamos jantar. Ale, eu vou tratar de ti. Porque eu sei que gostas de tratar em ti. Okay? Tu sabes muitas coisas sobre mim. Eu vou dizer uma coisa que... Tu não vais pôr no Facebook, não? Não vou ao Facebook. Não vou muito. Sabes, Maggie, eu nunca deixei de pensar em ti. Mesmo quando estava com a Cláudia. Eu sei que isto é muito cruel, mas é a verdade. Ajudas-me aqui com o avental? Ah, claro. Porque eu não me consigo ajeitar com esta coisa dos nós. Apesar de ter tanto jeito para a cozinha. Não é fácil. Vai, força. Faz à vontade. Força. Força. Isso. Isso. Estou? Ah, olá, Francisco, sim. Passar por cá... Agora? Não, por acaso não me dá muito jeito, porque eu ia mesmo agora começar a comer. Não. Média mamarota. Não se fala ao telefone quando está à mesa. Isso não é uma coisa assim muito delicada de se fazer, não? Às vezes, as verdadeiras demonstrações de amor não são delicadas. Ah? É preciso uma certa rudeza para demonstrar que se gosta. Por exemplo, os pais... Quando arreiam forte nos filhos, não quer dizer que gostam. Não haverá verdadeiro amor em cada palmada nas nalgas? Sim. Se bem que eu não sou muito adepta desse tipo de educação. Tu e o Francisco tiveram filhos, não foi? Foi. Tu conheceste, ainda conheceste a minha filha? Me lembro. Era uma bad call, não me lembro. E tu e a Cláudia tiveram filhos? Sabes que ter filhos nunca foi bem a missão da minha vida, não é? Ah. Foi por isso que nos paramos. Quem? A Cláudia queria ter filhos? Não, eu e tu. Ah, tu querias ter filhos comigo? Eu queria... Tu querias muito ter filhos comigo. Muito. Pois, mas eu... sabes como é? Não era bem essa a minha cena. Eu compreendo perfeitamente que as minhas queiram ter filhos comigo. Compreendo perfeitamente, não. Mas não é isso. O meu verdadeiro compromisso, sabes, é... É um bocado com a mulher que eu amo. Estás a perceber? E eu acho que ela tem que aprender um bocado... A saber viver com isso. Ok? Sim. Bem, tu não perdes tempo, Maggie. Francisco! Que alegria tão grande ver-te. Estávamos precisamente a falar de ti. Eu estava a explicar... Que coincidência. Gonçalo, que eu e tu já não vivemos juntos. Ah, mas ele não sabia disso antes de vir cá a casa? Bom... íamos mesmo começar a jantar. O Gonçalo cozinhou. Ah, foi o Gonçalo. Julguei que tivesses sido tu. Está a cheirar queimado. Cheirar queimado? Por causa de mim, cheira-me maravilhosamente. Estou só mesmo à espera que o Francisco saia para atacar o prato. Eu não demoro. Vim só cá buscar umas pastas. Preciso para amanhã. Eu estava a tentar dizer-te isso ao telefone.
Não. Já que aqui estás, vai jantar connosco. Não vale a pena. Não vale a pena. Eu insisto. Não, Francisco. Não vale a pena. Senta, vá. Merci. Eu nem acredito que estamos aqui os três. É. Pois, nem eu. Há cenas do caraças. Pareces mais velho, Francisco. É uma consequência inesperada de estar mais velho, Gonçalo. Diria que sou uma improbabilidade estatística. Olha, vê lá tu. O Gonçalo diz que os anos não passam por mim. Parece que tenho 20 anos. Certeza. Ele não terá dito que ages como uma garota de 20 anos? Tu lá sabes. O Francisco anda com uma ex-aluna. Tu sempre foste muito fresco. Aposto que ela foi corrida a 20 valores. eu já não estou com a Carla. Já não? Mas ela ainda ontem esteve aqui à tua procura, diz que não lhe atendes as chamadas. Devias ter vergonha, Francisco. Não atendes as chamadas à Carla. Safado, és um safado. Aliás, a coisinha até te trouxe um presente. Dás com os pés e ela não traz presente. Tu é que a levas direita. Tu. Eu se calhar vou buscar o presente da coisinha. É Carla. Quais é que são as tuas intenções para com a Maggie? As melhores. Eu conheço-te. As pessoas mudam. Tu não mudas. Tu nunca mudaste. Ficaste a apurar. Estás ainda mais igual a ti própria. Tu tiveste o teu tempo, ok? Agora tens que deixar a vez ao outro que seja mais dedicado. Percebeste? É bom que sejam as melhores. Hã? As intenções. Se não. É que sejam as melhores. Se não. Não queres saber. Acredita que não queres saber. Que lindo! Com brilhinhos! Obrigado. Não vais abrir? Mais tarde. Não me digas que estás com vergonha. Nós tapamos os olhos. E se comêssemos? Ou pelo menos se tentássemos? Pois tens razão, isto frio perde a graça. Só um bocadinho. Eu vou buscar um champanhe. Oh. Ai, há champanhe? É, parece que sim. Gonçalo, Maggie. Para. Tu sempre embirraste com o Gonçalo. O que há para não embirrar com o Gonçalo? Oh, Francisco, nós só... estamos a jantar. Tu vais conseguir jantar isto? Tu há um ano nem um ovo estrelavas e agora já és crítico gastronómico. O Gonçalo adora cozinhar. É, mas é óbvio que a cozinha não o adora a ele. Oh, maravilhoso. Parece aqueles chefes que andam a experimentar pratos exóticos pelo mundo e depois provam um refogado de tarântula e arrependem-se. Horrível tarântula! Isso é capaz de ser venenoso. Eu consigo engolir. Não consegues. Não. Olha, deita no guardanapo. Consigo. Pois não consigo. Ora, aqui está. A bela da champanhoca. Que bela champanhoca. Para acompanhar o jantar. E tu não trouxeste flute para o Francisco? Querias? Não, eu dispenso. Vamos comemorar o facto de estarmos vivos, ok? Bom, mas vê lá para onde é que apontas a garrafa. Não te preocupes, vá, Petit Maggie, que eu sou um expert. Ok. Olha. Não estava nada à espera que isto acontecesse. E tu também não, pois não. Pois não. Não estava nada à espera que isto acontecesse.
O que é isto? Era um aquário. Ainda bem que o Nicolau tem o antigo, senão agora era um sem-abrigo. Nicolau, nosso peixe. Peixe da Maggie. Ah, isto também era um aquário muito esquisito. Há mal que foi por bem, não é? Que se partiu. Também. Bom, vamos jantar? A Maggie já começou. Ah, vamos lá embora. Ainda empadas? Deve haver, tu trouxeste uma dúzia, só comemos para aí. Ok, ok, vou buscar empadas. Vou buscar empadas porque isto é entregável. Está entregável. É o que dá a trabalhar com um material que eu não domino. Os bicos daquele fogão estão completamente descalibrados. Então, uma pessoa tenta apurar e. Estão descalibrados? Estão descalibrados, é assim. Tens que tomar atenção a isso, Francisco. Tens que tomar atenção a isso. Ah, tu és um... o abusas da sorte. Tu não tens juízo nenhum. Buscar empadas. Pois, parece que não. Mapti Maggie, gostei muito. É uma coisa a repetir, não? Sim, se bem que primeiro é preciso calibrar os bicos do fogão. Estou cá para o que for preciso. Francisco, gostei muito. Foi um prazer. Deve ter sido. Sim. Só uma coisa. Eu adorei que tivesse encontrado o meu número nas arrumações. Arrumações? Por acaso, agora que tu saíste, eu resolvi dar uma outra organização ao espaço. E fizeste muito bem. Olha, toma a chave. Não, Francisco, tu ainda tens coisas cá em casa? Fica com a chave, eu toco a campainha. Bom, Maggie, adorei, é? Foi uma noite fantástica. Sim. Continuas a saber receber muito bem. Tchau. Tchau. Adeus, Maggie. Tchau, Francisco. Tenha cuidado.